You're now watching Alien Brazil, an international perspective. Hello, we're here today at Professor Marcel Caetano's house in Central Linhar to interview his son, Miguel Caetano, on his life in Brazil after exile. Not to focus on a retrospective of what his politician's life was in Portugal, but yet to focus on his very prolific academic career in Brazil. A relação do meu pai com o Brasil é muito anterior ao tempo do exílio. Já em 44 houve uma embaixada especial ao Brasil para agradecer a presença brasileira nas comemorações do centenário em Portugal. E foi com grande gosto porque na minha família era tradição falar-se do Brasil e das relações através do meu avô João de Barros, que foi quem primeiro, ou mais conhecido, que promoveu a aproximação luso-brasileira. E depois regressa em 60, pelo menos duas vezes. Até foi em 59 primeiro, que foi já como reitor da Universidade de Lisboa, o quarto colóquio internacional de estudos brasileiros realizado em Salvador, Bahia. E depois, em 66, voltou ao Brasil e fez uma conferência na Faculdade de Direito de São Paulo. É membro da Academia Brasileira de Letras, vice-presidente de honra do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro e professor honorário da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Tudo isto antes do exílio. Ele fazia parte, era professor do Instituto de Estudos Europeus, que tinha cursos de verão todos os anos, e que realizavam em Estrasburgo, onde ele teve mais que uma vez, e chegou a ele mesmo a organizar, porque o convidaram para isso, uma reunião do Instituto de Estudos Europeus em Portugal, onde vieram todos os professores de Direito Público e de todo o mundo. Primeiro vai para o Funchal, onde está um mês e tal, uns meses, e vão apanhar um avião no Porto Santo, e é de lá que vão para São Paulo. É recebido por amigos que tinha no Brasil. Depois de uns dias em São Paulo, vai para o Rio de Janeiro. Suponho que já em São Paulo é sondado pela Universidade de Gama Filho. Depois vem a aceitar já no Rio de Janeiro ser professor na Universidade de Gama Filho e criar e dirigir um Instituto de Direito Comparado. Ele quis ir para o Mosteiro de São Bento para, aquilo que se pode dizer em linguagem mais vulgar, fazer contas à vida. Foi exilado, sem nenhuma proteção, digamos, não tinha nem lugar, nem reforma, nem nenhum. E, além disso, é uma pessoa que fica com uma carreira completamente cortada. O Mosteiro de São Bento, não sei, eu tenho uma interpretação, mas ele nunca a escreveu, porque a educação religiosa do meu pai, muito forte, foi dirigida por um padre que foi muito importante em Lisboa, a partir da Paróquia dos Anjos, onde criou um núcleo que teve muita ação e que era muito avançado para a época. E uma das coisas que o padre Pereira dos Reis, que depois foi reitor do Seminário dos Olivais, doutrinava, era as regras dos beneditinos e o sentido ecuménico da Igreja e a Europa. E São Bento é o patrão da Europa. E, portanto, ele desde rapaz que teve uma atitude muito mais aberta em relação à Europa do que era comum nas pessoas da formação dele e da geração dele. A partir daí vai viver para o tal apartamento e lança-se ao trabalho. Uma das curiosidades que há, que é pouco conhecida, é que ele, a certa altura, resolveu traduzir, porque tinha uma verdadeira paixão pelo barroco mineiro, e resolve traduzir um livro de um suíço, Maurice Pianzola, e publicou com um pseudónimo, Marcelo José Neves das Alves das Neves, José Alves das Neves. Está depositado na Faculdade de Direito, lá no tal Sala Museu de Marcelo Caetano. Lançou o Direito Constitucional, que revisto em dois volumes. Lançou um manual, Os Princípios Fundamentais de Direito Administrativo,
O Manual de Direito Administrativo também lança já tinha sido lançado na Forense. Ainda faz, no Brasil, uma história breve das Constituições Portuguesas, em que tem a análise da Constituição Portuguesa de 76. Estava a escrever a história do direito português, tinha lançado o primeiro volume, já tinha entregue ao editor em Portugal, que era o Dr. Fernando Guedes, e tinha começado o segundo. E no Brasil ele pretendeu fazer uma revisão e completar tudo o que tinha escrito sobre a história do direito português, que talvez fosse a maior paixão da vida dele. O livro das conferências que nós publicámos, já depois de postumamente, mostra como ele percorreu o Brasil a convite das várias universidades de norte a sul, falando de temas portugueses e temas brasileiros. Uma das minhas sobrinhas, portanto a neta mais velha dele, casou com o Abel Pinheiro, que era ligado ao Grão Pará, que era uma empresa meio brasileira, meio portuguesa, e foi viver para lá. Outras sobrinhas minhas também vão viver para lá. E só mais tarde é que uma das minhas tias vai viver com ele, que fica com ele até ele morrer. Diz realmente, depois de eu morrer, os meus filhos farão o que entenderem quanto ao sítio onde o meu corpo ficará. Não é um assunto que poderão decidir. Estava magoado com Portugal, como é natural, estava magoado e tinha sido muito bem recebido no Brasil por muita gente. Nós podemos sempre, ainda hoje, se quiséssemos fazer a transladação do corpo, nada, o meu pai autorizou-nos a fazê-lo. Nós é que entendemos que não o deveríamos fazer por enquanto, um dia logo se vê. E de facto, mesmo depois de ele morrer, e isso é para nós, já não é para ele, porque ele não podia ter presenciado, não é? As homenagens que lhe prestaram no próprio funeral e no cuidado que têm tido com o sítio onde ele está enterrado, no cemitério, têm sido extraordinárias. Mas ele, não, como lhe digo, não, o que deixou escrito foi que nós éramos livres de decidir o que faríamos depois. Estava magoado e que ao mesmo tempo sentia que ia ser enxovalhado, ver o corpo para Portugal e poder ser enxovalhado, é claro que não era coisa que desejasse.